Eu desejo uma semana abençoada para você. Profetizo que cada área da tua vida será amparada pela bondade de Deus. Amém? Você recebe a tua saúde guardada no nome de Jesus. A bênção de Deus sobre os seus filhos, sobre a tua casa, a tua família. Em nome de Jesus, você recebe? Eu declaro que nessa semana o inimigo, quando ele te procurar, ele não vai te encontrar. Porque você está na presença de Deus, protegida, protegido de todo mal. Amém, gente? Meu Deus, nós te buscamos hoje aqui, nesse dia, nessa manhã. Pai, estamos aqui na dependência do Senhor. Estamos aqui, ó Pai, porque confiamos na tua direção. O Senhor é bom e o teu amor dura para sempre. O teu amor é de geração em geração. Manifesta o teu poder em nós e através de nós, Pai. Pai, nós iniciamos mais um dia e nós carecemos da tua bênção. Coloca a tua mão em nossas vidas, em nome de Jesus. Meus amigos, sejam bem-vindos, que bom tê-los aqui. Já deixa a curtida no vídeo, escreva aqui nos comentários aí os pedidos de oração, estou orando por você, amém? Convido você a orar, você tem com certeza assistido aí a luta, a dificuldade, o desafio, né, pessoal, daquilo que tem acontecido ali no Rio Grande do Sul, e enfim, tem sido algo terrível, né, gente? Então nós precisamos orar para que Deus tenha misericórdia, ok? Ó, coloque então, mais uma vez, eu digo, nos comentários os seus pedidos de oração. E a Bíblia diz no Salmo 139, Senhor, o Salmo de Davi, tu me sondas e me conheces. Sabes quando me assento e quando me levanto. De longe conhece os meus pensamentos. Gente, que salmo maravilhoso. Mas veja bem. Aqui, Davi está dizendo, Senhor, tu me sondas. Sabe, queridos, o Senhor, ele está sondando a vida de vocês. Você que está aqui comigo agora, o Senhor te sonda. Quando fala essa palavra, ela diz respeito. O Senhor está te examinando. Mas eu quero dizer o seguinte, eu quero trazer ênfase a outra coisa. Os olhos de Deus estão sobre a tua vida. Ele cuida de você. Você não passa desapercebido. A tua vida, o que você sente, o que você pensa, você não está sozinho nem sozinha. O Senhor cuida de você. Guarda isso no teu coração. Você tem valor, você é importante. Senhor, tu me sondas. Obrigado, Pai, porque o Senhor me sonda, me examina. O Senhor se importa comigo, o Senhor se importa com cada um aqui dos meus irmãos. O Senhor se importa com cada pessoa que está passando por essa tragédia dessas enchentes. O Senhor é bom. Manifesta aqui a tua bondade, Pai, nas nossas vidas, manifesta. Oh, meu Deus, Senhor, tu me sondas e me conheces, sabes quando me assento e quando me levanto, de longe conheces os meus pensamentos, observas o meu andar e o meu deitar e conheces todos os meus caminhos. A palavra ainda nem chegou à língua e tu, Senhor, já a conheces. Tu me cercas por todos os lados e põe a tua mão sobre mim. Tal conhecimento é maravilhoso demais para mim. É elevado e eu não posso atingir. Para onde me ausentarei do teu espírito? Para onde eu fugirei da tua face? Se eu subo aos céus, lá estás. Se eu faço a minha cama o mais profundo abismo, lá estás também. Oh, meu Deus, eu quero pedir aqui a tua mão, meu Deus, sobre nossas vidas, porque o Senhor sonda e cuida de nós. Cada detalhe, oh Deus,
cada necessidade que eu tenho, eu apresento diante de Ti. Cada necessidade que os meus irmãos que estão aqui hoje possuem, os desafios. Vá à frente, Senhor, realiza milagres e muda o que tem que ser mudado. Eu abençoo cada pessoa que aqui comigo está, em nome de Jesus. Eu profetizo sobre a tua vida, meu irmão e minha irmã, um dia abençoado, guardado no nome de Jesus. Eu declaro que sobre a tua casa não vale encantamento. Eu declaro hoje que se o inimigo se levantou contra você por um caminho, ele tem que fugir por sete caminhos, em nome de Jesus. Eu declaro quebrado todo o poder do diabo, toda armadilha contra você, desfeita em nome de Jesus. Vá, prospere, conquiste, corra atrás da sua vida e dos seus sonhos, em nome de Jesus. Amém? Salve o maior número de pessoas que você puder. Pregue o evangelho. É isso, gente. Deus abençoe a vida de vocês, passando hoje rápido aqui. Coloca aqui nos comentários, pedido de oração, ok? Eu vou ficando por aqui. E Deus abençoe você e até amanhã.